onde veio esse título? Quem te deu esse título? Eles me deram o título. Foram eles. Por quê? Porque tudo assim, aconteceu como? Porque a gente sabe do título, mas a gente não sabe como aconteceu. Então, normalmente, quando eu tomei a decisão de cantar música sertaneja, até por não ser a minha raiz, eu comecei a pesquisar o que, que os cantores sertanejos faziam. Entendi. E aí eu vi que a maioria deles, desde Lio e Léo e Irmãs Galvão, o pessoal lá de trás, cantavam uma música de boiadeiro e uma de caminhoneiro. E por quê? Porque, na verdade, o caminhão é a evolução do carro de boi. E eu gravei lá, a primeira vez, quando eu fui procurar uma gravadora, eu fiz uma música do boiadeiro e fui nas gravadoras buscar uma oportunidade. Quando apareceu a oportunidade na 3M, aí eu gravei a do boiadeiro e uma de caminhoneiro. E foi muito legal, porque eu determinei, eu acho isso. Eu falei, eu quero ser a rainha dos caminhoneiros. Mas eu falei isso naquela coisa, porque na minha cabeça, assim, se eu tivesse sucesso com os caminhoneiros, na minha cabeça eu seria o sucesso na música sertaneja. Porque quem ouvia música sertaneja, ouvia, sim, era esse público. Sim, e isso, você e sempre aconteceu, linda, né? E aconteceu, obrigada. E isso é muito legal, mas aí a partir de então, como eu fiz o primeiro sucesso, meu maior sucesso foi Caminhoneiro do Amor, sim. Eu tomei isso como uma referência, eu falei, não, então em todos os meus trabalhos eu vou gravar uma música de caminhoneiro, pra falando da vida do caminhoneiro, que na verdade não é a vida dele, eu sempre cantei a vida da esposa. Da esposa. Por isso que... Então, isso é curioso, né, Brasil? Porque você vê uma mulher empoderada, uma mulher que sempre se preocupou, inclusive, com as mulheres dos rapazes, dos caminhoneiros, dessas pessoas que ficam em casa. Sua, sempre pensando à frente. Maravilhosa, Sua.